quantos anos? Puxa, tá linda! Você encontrou o tape da entrevista? Ainda não. Tava em cima da televisão, mas você esconde tudo. Eu quero mostrar pra eles depois do almoço. Fica fria que eu acho. Quando foi ao ar, você lembra? Não foi um pouco depois da reeleição do senador? É, eu acho que é uns 3 meses, por aí. Oh, meu Deus do céu, o gabinete da Bianca. Tá tudo pronto, dona Lucila. É só pôr o macarrão pra ferver, em 10 minutos tá todo mundo comendo. O molho à bolonhesa. Fiz outro, esquento no minuto. A pamonha do Matheus. A pamonha do Matheus, a queixadinha da Giovana, o curado da Bianca, a pele do Pedro. Tá tudo pronto, santo Deus. Até a sopa de mandioquinha do Lucas. A cerveja, a caipirinha da Larissa. Será que nós estamos esquecendo de nada, dos anjos? Não, até já tirei o vinho do senador da geladeira. O senador não vem. Como não vem? Não é almoço do aniversário do casamento de vocês? Eu não lhe disse que ele tinha um pronunciamento no Senado e depois uma audiência com o presidente? O presidente convocou Bernardo para uma reunião. Para hoje. Deus que me perdoe, mas esse presidente fica 5 anos viajando e justo no dia do almoço do aniversário do casamento do senador, ele faz reunião. Mas olha as flores lindas que ele me mandou, dos anjos. Ele está preso em Brasília. Mas vem Bianca e Mário, Larissa e Pedro, Lucas e Débora, Matheus, Giovana, Tiago, Vinícius, Ana e Beatriz, não chega? Os filhos, neto, vem. E o principal da festa não vem. Ah, é aniversário de casamento dos anjos, ele pode faltar. Só em enterro, é que o morto não pode faltar. A senhora fala cada uma. Cuidado dos anjos, pelo amor de Deus, com esse cinzeiro que eu dei de cristal aí que eu dei pra Bernardo quando ele ainda fumava, sei lá, 40 anos atrás. A senhora fala como se eu vivesse quebrando louça aqui em casa. Ah, é que é de estimação. As coisas do seu marido não são de estimação, são de adoração. Adoro meu marido, sai daí. Não tô todo defeito. Acho até bonito uma pessoa apaixonada depois de 60 anos de casado. 60 não, 53. Estamos completando hoje 53 anos de casado e continua apaixonada, sim, graças a Deus. Achei. Olha aqui a tal entrevista. Eu perdi, maledicente. Ah, você. Você é um anjo. Vamos ver? Os meninos vão adorar. O senador Bernardo de Almeida acaba de ser reeleito com expressiva votação. O senador ficou famoso após a sua atuação como relator na CPI dos transgênicos. Ele condenava a introdução das sementes geneticamente modificadas na nossa agricultura. Mas hoje nós vamos conversar com ele somente habilidades. Senador Bernardo, como é a sua vida em família? Bom, nós somos uma família muito unida. Uma tribo, como eu costumo dizer. Uma tribo muito feliz, não é, Lucila? Muito, muito mesmo. E a senhora está sempre junto com o senador, como a dona Marisa e o presidente Lula, por exemplo? Não, imagine. Depois que me aposentei da faculdade, bem que eu queria assessorar Bernardo em Brasília, mas Bernardo é um troglodita, não permitiu que eu fizesse mais nada, nem cheque eu assino. Mas, senador, a senhora está sendo muito mão fechada com a dona Lucila. Ao contrário, sou muito mimada pelo meu marido, graças a Deus. Dona Lucila, com todo esse trabalho do senador em Brasília, vocês ainda se reúnem muito? Sim, muito, o tempo todo. Os meus filhos não saem lá de casa, os netos também. Cada vez que o senador chega, é uma festa, uma correria, a casa cheia, barulhenta, alegre, dos anjos, nossa empregada. Essa sim é que sofre com a algazarra. Ah, deixa, dona Lucila. Essa entrevista é tão bonita. Hipocrisia dos anjos, só mentiras. Mentira de quem? Do senador Bernardo? Não, do Bernardo não. Bernardo, graças a Deus, nunca mentiu pra mim. Então de quem? De mim mesma. Cadê os filhos que não saem daqui? Cadê os netos correndo pela casa? Cadê a algazarra dos anjos? Com os filhos netos que a senhora tem, a senhora devia levantar as mãos pro céu. Sim, mas cadê eles? Quanto tempo faz que ninguém aparece? Ué, o Matheus não é neto da senhora? Ah, é o único da família que passa por aqui de vez em quando. Isso quando ele não está naquele computador tentando invadir o FBI. Os outros, Tiago, Vinícius, Ana, Beatriz, Giovana. Agora nem o Matheus, a Bianca está deixando de ficar comigo? Claro, quando ele vem, só não quer deixar ele embora. Será que a Bianca vai deixar Matheus ficar comigo esse fim de semana? Não fica vivendo o futuro. Se na hora ela quiser deixar, ela deixa. Se não quiser deixar, ela não deixa. Larissa e Lucas é que são meio desgarrados. Mas a Bianca, principalmente, poderia vir mais vezes. Eu sinto tanta saudade dos meus filhos, dos meus netos. Maomé não vai à montanha. Ah, eu não vou. Eles nunca estão.
Quando estão ocupados com visitas, novelas, Big Brother, karaokê, sei lá o quê. Ah, ninguém conversa. Para de reclamar, mulher. Hoje não vem todo mundo? Então... São eles. Abre o portão pra mim, dos anjos. Eu vou passar uma escova no cabelo. Vai, vai. Quem chegou? O Lucas. Trouxe esse presente pra senhora. Ah, mas cadê ele? Ele veio sozinho? Ah, ele não veio. Tem uma reunião no escritório. Reunião? Ah, porque Débora não veio com Aninha e Beatriz? Diz que tiveram que visitar o pai da dona Débora. Diz que o homem tá meio doente. Quer dizer que do Lucas não veio ninguém? Meu Deus do céu, que olha só. Que coisa. Bom, se o pai da Débora tá doente, agora do presente da mãe, ele não esquece. Lembra dos anjos que no Natal passado ele me deu este lenço? Lembra? Ai, ai. Bem, eu vou ligar pra Larissa, se bem que eles nunca atendem, né? E eu não sei pra que eles têm telefone. Eu não sei, não sei. Leva um telefone até pra cama, mas atender que é bom, né? Ah, meu Deus. Ô, milagre! Alô, Larissa, minha filha! Você não tá um pouco atrasada, não? O almoço? De aniversário e casamento, minha filha? Meu casamento com seu pai? Como é que você foi esquecer? Mas, filhinha, se o Pedro tá preso na faculdade, tem você! Traz Thiago, Vinícius... Tá bem, Larissa, deixa. Não, deixa, não. Não, não se preocupe, não. Não, não, não tem importância. Vem assim, domingo, não é? Ah, um beijo, filho. Ela esqueceu. Meu Deus, será que só vem Bianca com as crianças? E o Mário, dona Lucila? A minha garantiu que vinha com ele, com a Giovana e com o Matheus. Aliás, o Mário é o único que não pode inventar desculpa, né? Tá desempregado, por exemplo. Deixa que atenta, tá aqui na minha mão. Alô? Não, Lucila. Bianca, minha filha, onde é que você está? Você está fazendo no aeroporto? O que é que você vai fazer em Brasília, minha filha? Mas justo hoje, no dia do aniversário de casamento? Do meu casamento? Com seu pai, ó. Não, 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 não. Não leve esse problema ao seu pai, Bianca, pelo amor de Deus. Eu sei que o Mário está desempregado, mas o seu pai não tem privilégios, filhinha. Você tem que... Alô, tem... Bianca? Caiu. Dos anjos de Deus, o que é que nós vamos fazer com toda essa comida aí? Não se preocupe, não, que o que mais tem nesse país é gente com fome. Te conheço há mais de 50 anos e nunca soube que você fosse do PT. Se o Bernardo sabe do papelão dos filhos, tenho certeza que ele cancela a audiência com o presidente e vem almoçar comigo. Ou pelo menos jantar. Deixa, mocinha! Chica! Para, tira a mão! Deixa eu atender! Venha chamar a presidência! Pode ser. Alô, gabinete. Eu queria falar com o senador Bernardo, por favor. É, quem gostaria, por gentileza? É, Lucila, mulher dele. Ô, oh, dona Lucila! Que prazer! O senador não está no gabinete. Ele está aqui fazendo um pronunciamento no plenário. Aliás, um pronunciamento maravilhoso. Mas ainda não retornou ao gabinete. Foi bom o pronunciamento dele, é? Aff, foi ótimo. Modéstia à parte, Bernardo tem de fato muito talento político. A senhora é o quê, o senador? Eu sou a Brenda, a secretária dele. Escuta, a senhora recebeu as flores que o senador me mandou? Sim, recebi. Ai, não são lindas? São, sim. Olha, eu queria aproveitar a ocasião para estar lhe cumprimentando pelo aniversário de casamento. Parabéns. Ah, muito obrigada. Eu tentei o celular, mas não atendeu.
Sabe se ele voltaria para São Paulo ainda hoje? Se daria tempo de chegar para o jantar? Olha, a viagem do senador hoje irá estar dependendo de uma audiência importante com o presidente. Mas eu vou estar me informando e vou estar repassando todas as informações para a senhora. Ok, dona Lucila? Não é necessário, não. Diga apenas que eu liguei. Muito obrigada. Um beijo, querida. Beijo. Bernardo deve estar com secretária nova. Brenda. Irá estar dependendo. Vou estar repassando. Ela adora gerúndio. Adora o quê? Gerúndio! Essa nova bobagem que eles inventaram aí. Brenda! Brenda é um bom nome para a secretária? E brincou! Você não disse à minha secretária que me achava talentoso? Ah, sim. Eu liguei para comentar com você sobre Bianca e Mário. E ela me disse que você tinha feito um pronunciamento maravilhoso. Bruna, nome dela. É, Brenda. Mas na sua opinião, eu tenho de fato talento para política. Meu amor, você está cansado de saber que eu te considero mil vezes mais honesto e talentoso do que todos os nossos políticos. Do que o presidente, inclusive? O presidente é inclusivíssimo. Mas isso, mais talentoso, mais competente, mais íntegro, mais inteligente, mais gostoso, mais tudo. A semana que vem ninguém vai me suportar no Brasil, hein? Deixa que eu atendo, meu. Ah, vai, Luísa, Luísa. Alô? Vovô, é o Matheus! Ah, não é o vovô, é Bento que tá falando, guarda noturno da casa, nossa avó tá em Brasília! Deixa de conversa, vovô, é o Matheus! Pra mim você não precisa disfarçar a voz! Tudo bem com você, Matheus? Ô, oh, parabéns, vovô! Parabéns pelo quê? Pelos 10 mais íntegros da República! Obrigado, Matheus, aproveito o exemplo e desista dessa loucura de invadir o FBI, menino! Vô, sabe a Al Jazeera? A TV árabe do Globo Pérsico? Pois é, eu e o Jonas montamos um vídeo e dublamos o Bush pedindo desculpa pela invasão do Iraque! A gente chegou a botar 8 segundos no ar, vô, computou o grilo! Você vai acabar em cana, menino! E não conte comigo, hein? A gente está tentando promover a paz mundial, vovô! Agora a gente já tá na metade de um clipe do Bin Laden pedindo perdão pro Bush. Ô, vô, mudando de assunto. E aquele notebook novo que você me prometeu, hein? É. Não rola aí no seu cartão corporativo? Natal, já é Natal? Ainda não é Natal, é Natal. Posso falar com a vovó, hein? Pode, eu vou passar pra ela. Um beijo, Matheus. Falou, vô. É o teu queridinho. E pede pra ele desistir dessa pirataria maluca, Lucila. Matheus? Oi, vó! Por que você não veio no meu almoço de aniversário, meu filho? Você só falou com a mamãe, só fiquei sabendo dessa puta mancada deles depois. Ó,
Fala baixo pra não dar bandeira aí pro vovô. Tô te mandando um site irado sobre namoro na web. Eu, seu demônio! Aquele outro que você me mandou era pura pornografia, hein? Tá querendo corromper a vovó? Não, não, vó. Esse aqui é só de namoro. Nenhuma sacanagem, vó. É dos garotos que só se amarram em gatas acima dos 60. Registrou as possibilidades, vovó? Olha aqui. Eu não quero conhecer esses anormais, não. Vó, é de arrepiar. É só garotão, 90% europeu, a meninada super afim, vó. Eu sou casada, Matheus. Eu amo meu avô. Eu não sou afim de nenhum garotão europeu. Ah, vem cá! É verdade que a gente vai morar aí, vó? Morar aqui? Não tô sabendo de nada, não. Só essa. Mas não sei. Minha mãe tava comentando outro dia, que já falou com o vovô e tudo. Já pensou, vó? Ah. Chupar jabuticaba no pé todo dia, porque ela não já... Deus! Sujou minha mãe. Vovó, tá. Depois eu te ligo, tá? Tá. E confere esse site aí, ok? Ok. Tchau. Tchau. Que foi, mãe? Esse menino é o demônio em pessoa, hein? Ele disse que eles vêm morar aqui. Você disse que ligou pro gabinete pra falar da Bianca, foi isso, Lucila? Ah, pois é, Bernardo. Eu não gostei dela dispor de você daquela maneira. Ué, de que maneira? Aquele dia que ela foi a Brasília, usar você pra arranjar emprego pra Mário, não achei correto. Eu dei um toque no Mântiga, seu menor compromisso. Deixa pra lá, ninguém se machucou. Mas o Mário é veterinário, o que é que ele vai fazer no Ministério da Saúde? Depois ele presta um concurso, pronto. Ninguém fica devendo nada a ninguém, pronto. Ah, eu sei que você sofre com essas coisas, não te conheço? Esses escândalos que se multiplicam sem parar, roubos, estelionatos, essa falta de vergonha. E ela pedindo emprego pro marido injusto, a você que sempre odiou qualquer tipo de privilégio. Será que ela não conhece o próprio pai? Mário estava desempregado há mais de 6 meses, Lucila. E que história é essa deles virem morar aqui em casa? Matheus acabou de me dizer isso ao telefone, disse que Bianca falou com você. Pois é, a Bianca... Naquele dia de Brasília, ela contou que teve uma longa conversa com Larissa e Lucas. Larissa e Lucas? Larissa e Lucas? Sim. Quem são Larissa e Lucas? Você não está se lembrando da Larissa, do Lucas? Não. Meu Deus, Lucila, quando é que isso começou? Isso o quê? Isso, de você esquecer os filhos. Eu não esqueci, eu só fiz uma piada pra brincar com você. Que piada? Faz tanto tempo que Larissa e Lucas não vêm me visitar que eu fingi não me lembrar deles, entendeu? Como eles nunca aparecem, eu teria esquecido, apagado da minha memória. Acabou. Que susto, meu! Eu pensei que vocês... Isso é piada que se passa, mas voltando a... Só você mesmo, Lucila. Bom, é o seguinte, eles chegaram à conclusão de que esta casa é grande demais para você. Principalmente agora que eu fico muito em Brasília. Na verdade, eu estava até comentando isso com a dos Anjos. É, são 6 quartos, um quintal enorme, jardim. Eu adoro a casa, Bernardo. Qual é a ideia? Larissa e Bianca se mudariam para cá com os maridos e as crianças. As crianças adoram a jabuticabeira. Meu Deus, mas isso é muito bom! Bianca e Mário no quarto de cima, Larissa e Pedro no quarto da sacada e as crianças nos outros quartos, Lucila. É uma ideia maravilhosa, adorei. Por que eles não pensaram nisso antes? Então, eles se mudam pra cá e nós vamos morar num flat. Flat? Eu e você vamos morar num flat? Não é uma grande ideia? Arranjamos um flat com um restaurante, camareira pra arrumar a cama, café da manhã. Ela diz que o seu maior sonho sempre foi tomar café da manhã na cama. Pronto, Lucila. Não, eu sempre tive pavor que me servissem café na cama. Não, senhora. Não. Foi irmã Avelina que vivia falando nisso. Eu não. Nunca. Minha ideia do inferno é café na cama. Já imaginou derramar um burro de café com leite em cima das cobertas do colchão? Mas você adora fruta no café da manhã. Bianca diz que você vai amar a variedade de frutas que ele serve lá no flat. Eu gosto de mamão, Bernardo, não de variedade, só de mamão. Mas então, exatamente, ela disse que o que mais tem lá é mamão. Na verdade, Lucila, o problema maior mesmo é a segurança. É essa violência toda.
Eu também não consigo viver tranquilo pensando em você sozinha nesse casarão com a dos anjos e eu em Brasília. Mas a casa é enorme, então... né? Quando eles receberem as visitas deles, eu não posso ficar no meu quarto lendo um livro, vendo televisão com som bem baixinho. Eu não vou incomodar. Foi exatamente o que eu disse. Mas papai, aí vira um cortiço. Eu e Mário, quatro crianças enlouquecidas e mamãe, sentiu a favela. Eu não consigo entender por que nós não podemos continuar morando aqui com eles. Eles acham que não daria certo. Que se alguém quebra, por exemplo, esse cinzeiro que você me deu quando eu fumava, você estrangula uma criança, Lucila. Dia desse ela quase me estrangulou por causa desse cinzeiro. Eu não tô falando, é? E a dos anjos, Bernardo? O que é que eu faço com ela no flat? Armo um beliche pra ela na sala? Dos anjos não iria pro flat. Ela ficaria aqui com eles, entendeu? Ah, quer dizer que além da casa querem me roubar dos anjos? Quem é que vai querer me roubar? Dado é caro. A Bianca quer se mudar pra cá, com Larissa e as crianças. Mas olha, não é o que mais a senhora queria na vida? Eles querem a casa, só que eu não faço parte do pacote. Quer dizer que a gente vai se separar? Eu não vou mais morar com a senhora? Nascemos juntas e crescemos juntas na fazenda do vovô dos anjos. Você é mais que uma irmã pra mim. Imagine se eu posso me separar de você. Eu prefiro me separar de Bernardo. É assim que a senhora separa do senador. Ai, ai, ai. Muito bem. Então, eles querem que a gente saia para eles ficarem com a nossa casa. Ainda bem que não passamos a casa no nome deles. A esta hora estariam me internando num asilo. Não exagera, Lucila. O outro dia você sugeriu que a gente fizesse um seguro de vida em nome deles. Deus me livre igual, né? No dia em que você assinar uma apólice de seguro para os seus filhos, eles misturam cianureto no seu café. Que coisa mais paranoica, Lucila! Mas olha, no que se tornou este mundo, meu Deus do céu. Você ainda estrebuchando com o café envenenado e eles recebendo o dinheiro do seguro ali. Quer parar com esse delírio? Delírio. Queriam me tirar até a dos anjos. Ah, você não vê que é pura criancice deles? Esta é a nossa casa, Bernardo. Moramos aqui há mais de 50 anos, desde que casamos, e agora resolvem nos botar num flat. Tá bom, tá bom, tá bom. Você continua na casa, pronto? Sem problema, viu? Bernardo, eu nunca fui de puxar angústia, não é, hein, Bernardo? Ora, Lucila, não leva a sério, que bobagem, eles vivem inventando moda, você sabe como é. É que ultimamente tem me dado assim um... O que foi, Lucila, fala. Eu estou pensando seriamente em voltar para a faculdade. Voltar da aula? Você está aposentada há mais de 15 anos. Não para dar aula, para estudar. Escolher um curso e começar tudo de novo. Que curso? Medicina, Direito, Computação, qualquer um. Por que isso agora, meu amor? Sei lá, Bernardo, sei lá, dá um upgrade na vida. Você fica muito em Brasília, eu fico muito sozinha aqui. Como sozinha? Você não tem seus filhos, seus netos? Não, não tenho. Como não tem? Não, não estão comigo. Depois dessa história da casa, então, nem parece que são mais meus filhos. Que absurdo é esse agora, meu amor? Eles se foram para suas vidas, Bernardo. Desmamaram e se foram, como gatos e saguis. Já não somos mais nada para eles. É a natureza, vai fazer o quê? Eu não entendo. Se você sabe que é a natureza, por que é que você fica choramingando? Porque eu sempre os mimei, lambi, acarinhei o mais que pude. E ainda assim eles se foram, né? Cada um para o seu projeto. Agora é pra valer, Bernardo. Agora eu só tenho você. Você e a dos anjos. Ah, eu não vejo esse drama que você está fazendo. Eu não vejo mesmo. E se eu fosse fazer esse meu curso em Brasília? Como assim, Lucila? Olha. Deixamos a casa para Bianca e Larissa, já que elas tanto querem, mas não vamos para flat nenhum. Eu mudo para Brasília com você e levamos a dos anjos conosco. Mas Lucila, que horror!
mora em Brasília. E você ia ficar muito mais sozinho do que aqui. Daqui a 15 dias, por exemplo, eu vou ficar uma semana em Paris na reunião da ONU. O que você ficaria fazendo sozinha em Brasília? Por que você não me leva junto nessa reunião da ONU? Não, é o que eu mais queria na vida. Ah, infelizmente não pode. Tem que ser respeitar o cerimonial. Você sabe como é. Não preciso ir a Paris, mas eu posso ficar com você em Brasília. Ninguém fica em Brasília, Lucila. Olha, Brasília é uma Las Vegas, Lucila. Os políticos descem do avião, correm para os caçaniques e à tarde voltam correndo para o avião com os bolsos cheios de moeda. Mas você não. Você tem uma casa lá. Casa? Que casa? Aquilo não é uma casa. Aquilo é uma pousada. Ah, porque não tem uma mulher cuidando, não tem uma cozinheira como a dos anjos. Ninguém come em casa em Brasília, Lucila. Há vários restaurantes no Congresso, justamente porque não há tempo. Ah, eu como com você no Congresso, pronto. Não pode, Lucila. Só com permissão especial. Você já imaginou se todo mundo levasse todo mundo para almoçar no Congresso? Pera lá, Bernardo. E a Marisa, do Lula? Ao que eu saiba, ela não tem nenhuma função no governo, a não ser ir junto. Ela é a famosa também. Vou. Não desgruda um segundo. Vai pra Espanha, vai pra Inglaterra, vai pra Argentina. Nem ao banheiro ela deixa o marido sozinho. Ela pode tudo e eu não posso nem comer um cachorro quente contigo no Congresso? Lucila, minha querida, aquilo é uma guerra, meu amor. Olha, eu nunca te disse isso, mas o momento mais feliz da minha vida é quando eu volto para São Paulo, quando eu volto para as muralhas do meu castelo, quando eu volto para você, Lucila. É, quando eu chego sangrando, sabe? Todo varado de flechas, arranhado de espinhas, e te encontro à minha espera pronta para cauterizar minhas feridas, entende, meu amor? Oh, Bernardo, como você é canalha! Each time I cling to your kiss, I hear music divine. Yes, I'm a mortal. Call me my darling and say that you'll always be mine. Você comprou tudo isso, Marlene? Oito vestidos, quatro bolsas e um sapato. Como é que você pagou? Mas tinha limite no cartão? O cartão corporativo do meu. Não, aí tudo bem. Aí relaxa, amiga. Dona Dilma vive fazendo comprinhas no trechote. É. Tá, deixa eu atender outra linha que tá tocando. Tá, já falo. Alô, gabinete. Ministro. Então já posso mandar pegar os passaportes pro chefe do gabinete? Ok, ok. Estaremos posando em Orly dia 22 às 19 horas. É, no Plaza Atelier. Não. Não. Que isso, ministro? Só o senador Bernardo e os outros parlamentares. É, eu vou estar me hospedando no San Rafael. Uhum. Ah, só um minuto que ele tá chegando. O ministro. E aí, Celso? Não, de jeito nenhum. Lucila não vai. É pouco tempo, é muito cansativo pra... Não, não, e ela morre de medo de avião. Não esquece de pegar uma caixa de vinho da cota do presidente. Mas, Celso, Romanê Conti. Bom, a gente, olha, eu já falo.
quem foi que disse que a senhora vai ficar no São Rafael? Você vai ficar comigo no Plaza Ateneu, meu amor. É claro, seu bobo. É só pra imprensa. Brenda, como você tá linda. Alguma festa aqui no meu convidado? Só me preparei pra essa reuniãozinha com o senhor, senador. Mas o senhor e você tá na rua. O Celso te passou a pauta de Paris? Passou. Ah, é? Deixa ver. Bom, quinta-feira o presidente irá estar fazendo um pronunciamento às 8 da manhã. Ouviu Lula às 8 da manhã em Paris? Meu Deus! Depois tem almoço com Sarkozy e Calabrune. E às 16 horas tem chá com a chancelaria da China. Chá? O presidente não vai gostar, né? À noite tem espetáculo na Comédie. Isso vai ser chato, meu. Vamos dar um chapéu na Comédie, meu amor. A secretária só faz o que o senador mandar. Então, o programa é o seguinte: saímos do chá, vamos à minha suíte no Plaza Atelier, tomamos um banho bem juntinho, pedimos um maravilhoso jantar na suíte, champanhe Dom Pérignon, um belíssimo vinho Chateau Lafite Rothschild, de 72, música. O que é que acha, minha jovem donzela? Só se depois o senador me levar para conhecer Paris. Eu vou te levar para conhecer o mundo, meu amor. Cuidado, amor, cuidado! Oi. Se entrar alguém. Ah, não vai entrar ninguém. Que absurdo. Olha que a dona Lucila pode ficar sabendo. Olha, pra você. Que isso? A chave do teu carro. Não, essa não é minha chave. Essa é a chave de um Touareg. Então, é o teu Touareg. O carro já está na tua garagem, tanque cheio. Ai, amor! Para com esse tipo de brincadeira que eu não gosto! Não é brincadeira! Os documentos do carro você recebe amanhã na sua casa. Licenciamento, IPVA, seguro, tudinho. Olha a chapa, meu amor. Vê se você gosta da chapa. E all herb? Brenda, 1103, 11 de março, é teu aniversarinho, boneca. Ai, amor! Com essa placa, nem precisava de carro. Pois não? Aí, ó, encomenda pra Brenda Lopes. Não é daqui não, moço. Aqui não tem ninguém com esse nome. Ué, o senador Bernardo de Almeida não é daqui? Ah, é daqui, sim. Pera aí que eu vou buscar. O que é, dos anjos? Encomenda pro senador. Assinei o recibo do motoboy. Deixa eu ver. Brenda Lopes. Brenda não é secretária do Bernardo? Entregaram um evato. Segura o motoboy. Moço! Da Brenda dos Anjos? É aquela que a senhora implicou com o nome dela? É, só pode ser. Volkswagen, referência, senador Bernardo de Almeida. O que você acha dos Anjos? Acho que a senhora é xereta demais. O envelope da moça parou de escarafunchar. É. Vamos abrir? Claro que não. Onde é que fica a educação? Eu vou abrir. Se rasgar, eu boto uma fita plástica em cima. E ninguém vai parar.
Amanda Lopes. Quadra 156 Norte, apartamento 116. Endereço dela em Brasília, deve ser, né? Mandaram errado. Abrimos esse também? Claro que não, mas olha que mulher mais desabusada. Eu vou abrir porque eu tô pensando que é pra mim. Documentos de um Volkswagen Touareg. R$235 mil. E a da Brenna? Como é que uma secretária tem R$235 mil para dar por um carro? E é mais um envelopinho aqui. Abrimos esse também, né? Bom, você já abriu dois que não podia, que custa abrir três. Vou abrir o que você mandou. Brasília, 11 de março. A você, Brenda querida, aí vai o meu presente de aniversário com todo o meu amor. Teu, Bernardo. Deus Nosso Senhor. Viagem do ano passado. Acompanhar o presidente na viagem à Inglaterra. Providenciar passaporte para Brenda. Ano passado. Olha que cafajeste ordinário, a coisa vem de longe. Ela tá com ele em Paris, claro, e não é a primeira vez que ela vai à Europa com ele. Como eu sou burra, viagem oficial. Oficial é babadia pra conhecer Londres e agora Paris, desbaldando com a vagabunda do velho senil. Quando ele advogava, quando ele precisava ganhar a vida pra sustentar os filhos, não tinha tempo pra prostituta. Falei mil vezes pra ele, veja que ponto chega a minha estupidez. Não se meta em política, Bernardo. Você é honesto demais pra se meter em política. Olha, olha como eu sou burra. Calma, calma, dona Lucila, calma. Pelo amor de Deus, vira essa coisa pra lá, dona Lucila. Eu vou acabar dando um tiro naquele velho canalha. Se ele aparece agora aqui, meto-lhe uma bala nos cornos, juro por Deus. O Leviano fez discurso a favor da entrega das armas. Arrecadou pessoalmente milhares de fuzis, revólveres, metralhadoras. Passou pessoalmente com um trator por cima de milhões de armas. Fez a campanha do Sim na televisão e tem um revólver Magnum.
guardado na gaveta da escrivaninha. Esse é que é o político brasileiro, minha amiga. Você sabe por que que acontece isso, né? É falta do que fazer. São todos uns vadios. Quando eles estão cansados de não fazer nada, vem o recesso parlamentar para eles continuarem não fazendo nada. Mas aí, eles ficam preocupados que não vão fazer nada. E aprovam a convocação extraordinária para ficarem mais 3 meses sem fazer nada. Aí acaba a convocação extraordinária e todos os jornais divulgam a notícia que o país ansiosamente esperava. Não fizeram nada. E ganharam em dobro. Dona Lucila, dona... Segunda, não vão ao plenário, porque é logo depois do domingo. Terça, não vão ao plenário, porque é logo depois da segunda. De vez em quando aparece um ou outro, só para encher linguiça, algum senil, para homenagear o dia da prostituta. O tadinho do Suplicy, para avisar que continua apaixonado pela Marta. Eu vou te dar um conselho, Suplicy. Relaxa e goza. Segunda e terça na TV Senado. Vi quarta. Segunda e terça, nunca. Aliás, o primeiro dia de expediente no Congresso é quarta e o último é quinta e acabou. E não tá bom? Se não, onde é que os sátiros babões vão arranjar tempo para as vadias brasileiras? Para de beber, dona Lucila. Isso só faz mal para a senhora. Bebo justamente para fazer mal. Se fosse para fazer bem, tomava teu chá de carqueja. Onde é que você estava? Que eu não te vi no plenário, nem na segunda, nem na terça. Hã, Bernardo? Nas comissões, meu amor. Quando eles não estão no plenário, quando não atendem o celular, estão nas comissões, meu amor. As comissões são as meninas de programa. Aquelas bacanais dos anjos que vieram a público com as CPIs do Mensalão. Aquela bandalheira daquela cafetina famosa que saiu em tudo quando foi jornal e televisão. Tu tá lembrada? Tu sabe que nunca me passou pela cabeça que tivesse algo a ver com o Bernardo. Olha que mulher pichumbunda. E essas orgias em Brasília, Bernardo? Uns devassos que deviam ser expulsos da vida pública. E o filho da puta... dançando pelado em cima da mesa. Pelado em cima da mesa com a putinha e o pinto mole balançando. Senhora, dona Lucila! E de todos os brasileiros! Salário! 16.512 mensais! Como é que com 16 mil mensais ele vai dar um carro de 200 mil para Piranha? 15 mil para papel e caneta. Porra! Porra! 15 mil para papel e caneta? O Pústula nunca apresentou um projeto e quem tanto papel, tanta caneta. 52 mil para correio. Agora justifica um pouco o papel, a caneta, compra muito envelope, muito selo. É isso aí.
reembolso de gasolina é sem limite. Fica dando a volta ao mundo, né? 72 mil. Que são esses 72 mil assessores? Um senador da República pode contratar para o seu gabinete até 30 assessores. 30 assessores? 72 mil. Mais 3 mil para o apartamento em Brasília, mais passar 16 mil por mês, coisa nenhuma. Bernardo Conspico nunca me falou que ganhava uma fortuna. Ah. Vamos passando. Vamos passando. Alô? Recebeu? De jeito nenhum. Só eu atendo a porta aqui em casa. Dona Lucila não pode atender. Eu odeio atender a porta. Ok, ótimo, Duzão. Faz o seguinte. Dá um beijo na Lucila e diga que sexta-feira eu tô chegando aí, ok? Tô me esperando, senador. Eu, Fauno Senil. O que disse o ínclito tribuno dos anjos? Que a tal da Brenda tá desesperada atrás dos documentos do carro lá em Brasília. E a senhora achando que a moça foi pra França com ele. Mas olha como o senhor é maledicente. Ai, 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 ai. Quando atender, você diga que você quer falar com a Brenda. Mas o que que eu vou falar? Quando atender, você diga que quer falar com a Brenda. Faça o que eu estou mandando. Você não está vendo que eu não estou bem, eu não estou nada bem. Alô, é do gabinete? Por favor, eu queria falar com a dona Brenda. Ah, sim, pois não. Não, eu sou uma amiga dela, é. Ah, tá certo. Tá. Eu ligo mais tarde. Tá bom, obrigada. E aí? Ela tá pra Paris na comitiva do senador Bernardo. Viu, né? Ela é assessora sexual do Bernardo. Pela lei, ele pode ter 30. Pela lei, ele pode ter 30. A metade pode muito bem ser de puta. Por que não? Deus que me perdoe. Eu não quero mais escutar besteira. É, não, senhora. Fica aqui. Senta aí. Me acompanha aqui. Nem o Bush tem 30 assessores. O presidente dos Estados Unidos tem 4 assessores. 4 advisors. Bernardo Humilde tem 30. Agora, se sou eu, vamos admitir que a senadora seja eu.
Contrato logo de cara 20 garotos de programa. Esses meninos saradões, bundinha dura. Ah, não sou eu que pago, é o idiota do povo brasileiro. Tá bom, 20 é muito. Mas 5 eu contrato. Eu boto no meu gabinete, onde eu vou, levo os 5. 2 louros de olhos azuis, 2 mulatos de olhos verdes e 1 negro retinto, daqueles bem lindos do livro de fotos do Marco Ferreira. Direito meu, que diabo. É o direito que me assiste. Só 5. E ainda faço economia pro país. Eu peço uma parte à senadora Ideli Salvati. Vossa Excelência! Me permite uma parte, Excelência? Garibaldi Alves, substituto de Renan Calheiros, enérgico pecuarista cervejeiro da... Senhores senadores e senhoras senadoras, eu poderia transar com 30. Porém, nobres colegas, por medida de economia, porque eu sou patriota, eu amo meu país e quero contribuir para o crescimento da pátria e para o sucesso do PAC e do etanol, só estão trepando com 5. E um negro retinto daqueles bem lindos, né? Aquele lindo que eu já falei, vocês não me enganam. Se todos os senhores senadores seguissem o meu exemplo e ninguém excedesse o número regimental de 5 putas para cada um, o país não estaria mergulhado nessa merda que está. Excelência e demais senadoras da casa também reduzirem os seus garotos em programa. Assessora estava no gabinete do seu pai? Não, não, não.
puxá do carqueiro. Olha, a Brenda é essa que acompanha o seu pai a Londres, Paris, Paquistão. Não, esse homem nada. É que me escapuliu o aniversário dela. Eu queria dar um presentinho pra ela, me escapuliu o aniversário. Eu não sei o tipo da figura, como é que ela é fisicamente. Obesa, anatômica. Ah, é? Loura, bonita, galinha, peitão, silicone. Não? Não, filha, era só isso. Muito obrigada, tá ok. Yes? Não? Flat? Não. Sem flat. Sim, que ela vai botar num flat? E ainda por cima com o falo seril, mas nem com anestesia geral. Por que que a senhora fala pra todo mundo que eu fui pra Azul? Sei lá, dona Lucília, é o nome que me vem na cabeça. Aqui, tá proibida de falar que eu... Loura, olhos verdes, bonita, alta, asinha, peitão. Seria essa aqui? Pra mim, loura de olhos verdes, peitão, então pra mim alta é essa aqui. E pra você? Pra mim é essa aqui. O que que você acha que é essa e não essa? Olha a cara de puta dela! Você acha que das quatro é que tem mais cara de puta? Que quatro? Só tem duas no retrato! Alô, dona Lucila, o homem chegou. Já vi ele entrar? Então, em vez de ficar espiando de longe, porque só não vem pra cá e tira limpo com ele? Você já é homem, olha! Ele tá uma cobra, só deve ficar ele no aeroporto. Foi tomar banho, levou a mala com ele. Maletinha preta? Abri a maletinha e ela só de mexer em coisa dos outros, só tá pensando que eu sou o quê? E se ele manda me prender? Ah, se a senhora quiser escarafunchar a mala dele, só vem pra cá. Eu não mexo. Thank you.
bastante gelo pra mim? Claro, senador. Essas revistas são dessa semana? Acho que são, senador. Ah, tem uma que já saiu com uma moça da França dando risada. Ah, é uma funcionária da ONU. Ah, dos anjos, você não imagina o sacrifício que foi Paris, viu? Imagino sim, senador. E a maleta levou com ele lá pro quarto. Lá. Oh, meu Deus. Calma. Eu roubei esse daqui antes dele levar a maletinha. Ó, se eu for presa, vou dizer que roubei, que o senhor me obrigou a roubar. Isso. São contas do hotel. Isso não adianta nada. Como não adianta? O nome da gostosa não é Brenda? Olha o nome dela assinado em tudo quanto é lugar. Olha aí, Brenda. Olha só. Ficaram juntos no mesmo quarto. Ficaram de maridinho e mulher. Olha só. Com aquele cartão, isso aqui, eu boto aquele canalha no olho da rua. Vê lá o que você vai fazer. Eita. Escuta quem já passou por isso. Ruim com ele, pior sem ele. Olha aqui, você deixa um café no fogo e vai para casa da sua sobrinha. Eu preciso falar com ele em particular e você não pode estar por aqui. Ficou claro? Não. Você lembra daquela noite quando a Larissa quis separar do primeiro marido? Dava ela, as crianças, todo mundo aqui, aquela choradeira. Quem foi parar no hospital com pressão alta, quase morrendo? Eu. Então vai para casa da tua sobrinha, vai. Lucila! O dos anjos! Dos anjos! Ô, Lucila! Penélope! Ulisses acaba de chegar da mais encarniçada das batalhas. Que saudade, meu amor, que saudade. Olha o que Ulisses trouxe de Troia. Pra você? Pra você? E pra você? Eu também tenho um presente pra você. Ah, é o quê, meu amor? Deixa eu ver. É. Olha. Abre. Ah, vem pra cá. São os documentos do carro da minha secretária. Vieram pra cá por engano. Até falei com a dos anos sobre isso, você não estava. Ótimo! Amanhã eu levo. Mas por que você não foi me esperar no aeroporto, meu amor? Você não recebeu o recado? Havia também esse cartão. É uma brincadeira que nós fizemos com ela. Que brincadeira? Não, ela comprou um carro caríssimo. A gente resolveu brincar fingindo que era um presente, viu? Não entendi. Era o seguinte, os homens do gabinete mandaram um cartão igual a esse para ela. E todos escreveram mais ou menos assim: feliz aniversário, aceite esse carro como um presente. Como se fosse um presente de um amante. Como se ela tivesse uns 30 amantes. E os outros cartões? Hein? Os outros cartões? Eles mandaram. Todo mundo mandou. O meu extraviou, botaram no meio dos documentos. Nossa, Lucila, mas foi tão engraçado. Ah! Ela foi para Paris com você? Claro que não. Ela acessou, ficou desesperada. Em Brasília, sem os documentos do carro. Ela não é essa que está aqui? Não, essa é a Luciana, minha secretária. Do carro é uma estagiária que trabalha lá. Por que esse interrogatório todo, Lucila?
Não vá me dizer que você tá com ciúme. Meu amor, com ciúme? Na minha idade, uma cena dessa é altamente lisonjeira, minha querida. Eu ganhei o dia. Vem cá, meu amor. Vem. Não. O que tá acontecendo com você, Lucila? Não é que uma funcionária pública, com um salário de R$3.200, compra um carro de R$235.000. É lá, problema dela. Você vai me perdoar, mas isso não é da sua conta, hein, Lucila? Se ela está trepando com meu marido, é claro que é da minha conta. Trepando? Onde é que você foi buscar esse tipo de linguagem? Na sua suíte, no Plaza Atelier. O quê? Onde vocês comemoraram com Dom Perignon. Um Petrus, 1972, de $2.000. Onde ela fez massagem de 1.200 euros. Onde você gastou 800 euros em flores para presentear a sua amada. Para com essa doença! Esses são gastos do cerimonial com a comitiva do ministro. Não tem nada a ver com a sua paranoia. Isso aqui. Peraí, isso aqui não são notas do Plaza Atelier? Olha aqui, a assinatura dela aqui por todo lado. Olha, Brenda. Brenda. Brenda, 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 meu Deus do céu. Ah, monsieur et madame, le sénateur Bernardo de Almeida. Nunca imaginei que você pudesse ser tão paranoica, Lucila. Providenciar passaporte da Brenda para viagem a Londres. 11 de março, aniversário da Brenda. Enviar flores. Falar com o ministro sobre o irmão da Brenda. Comprar bicicleta ergométrica para a mãe da Brenda! Você arrombou a gaveta da minha escrivaninha? Você violou minha correspondência e minhas anotações pessoais, Lucila? Eu economizando papel higiênico e ele dando o Você violou uma maleta fechada à chave para roubar essas notas? Você arrombou a minha maleta? Hein, Lucila? Você arrombou a minha maleta! Que é? Vai bater? Que surpresa ainda me reserva, meu ilustre senador. Eu quero saber onde é que você conseguiu essas notas? Isso são cópias. Os originais eu vou levar para o advogado. Que advogado? Ainda não sei. E agora, Renato? Agora o quê? O que é que nós vamos fazer? O que você está falando? Estou falando de nós. Nós éramos uma família, um grupo, uma tribo, como você vivia repetindo. Deixa eu te explicar uma coisa. Deixa eu te explicar uma coisa. Me casei com você aos 18 anos, apaixonada pelo advogado brilhante, sim, mas muito mais enlouquecida pelo modelo de virtude que você inspirava. Eu não sou um modelo de virtude, Lucila, que absurdo! Que culpa eu tenho se você me idealizou? Tem culpa, sim. Bastava que você insinuasse um pequeno defeito, uma falha. Mas você foi perfeito em tudo. Até na traição você foi perfeito. Que traição? Não há traição. Há vida. Encontros e desencontros. Traição. Tá bom, Lucila, aconteceu. Eu não escolhi. Infelizmente, não é uma torneira que você abre e fecha quando quer. Então é verdade, né? Você ama essa batida. Não seja leviana, você não a conhece. Você defende a putinha, né? Ela não é uma putinha. Prostituta barata, piranha vulgar. Cala a boca, cala a boca, cala a boca! Você lhe deu um carro de R$200.000, como é que pode ter sido tão estúpido? Talvez porque eu quisesse lhe retribuir alguma coisa. Que coisa? Algum afeto? O carro é o tamanho do afeto que ela tem por você, seu idiota. Quem mais vai se aproveitar do carro é o garotão dela. E daí, Lucila, e daí? Se acabar assim, tudo bem. Eu já tive a minha recompensa, entendeu? Com esse carro, ela vai pegar os garotões mais sarados de Brasília. Tô dizendo que já tive a minha recompensa. Daqui a uns dias, nem carona ela vai te dar, velho babão. Nem carona. É, olha aí, é o cúmulo da ironia. Mas nem carona ela vai te dar.
como ela costuma dizer no seu gerúndio, ela vai estar sentando num carro, no colo de um garotão a 150 por hora e não vai estar te dando a menor bola. E daí se eu tô vivo, hein? Vivo. O único vivo da dupla é ela, velho. Não, senhora, dona Lucila, não, senhora! Eu também. Eu estou me sentindo vivo, Lucila. Lucila, tudo tem graça outra vez. Há um tambor de guerra batendo aqui dentro. O frio é uma delícia, o calor é uma delícia, a chuva é uma delícia. As piadas são muito mais engraçadas. Mais um sintoma da sua senilidade, seu povo. E daí? Até os dias mais cinzentos e frios, a sol brilhante, há sempre sol. Os desagradáveis não são mais desagradáveis, entende? Até os chatos não são mais chatos. Ah, e amanhã, quando você acordar da sua demência, quer de cara com um país mais pobre e mais chato ainda. Pra mim não há amanhã, sua boba. Na nossa idade só tem agora, é pegar ou largar. Que é isso? É o teu celular? Foi ela que escolheu essa musiquinha? Não vai atender? Olha que ela passa a mão no carro e vai estar transando com o garotão no banco de cromo alemão. Entende rápido, vai. Ele fica agora. Alô? Os documentos vieram pra cá. Sim. Não. Mais ou menos. Ele ia mandar um e-mail? Eu vou ver. Pra que hora se marcou a Gamba Brasília? Ótimo. Não, não chegou nenhum e-mail. Não, deixa, eu pego depois, deixa. Olha, eu acho que vou dar um pulo aí, viu? Agora. Depois eu te conto. Outro. Eu acho que seria melhor eu dormir num hotel. Olha, eu espero que você compreenda, nada foi de propósito, aconteceu comigo, podia ter acontecido com você. Amanhã dou uma passada. Eu vou pegar a minha maleta e deixo você em paz, ok? Você não está vendo que ela não gosta de você, Bernardo? Ela está te usando! E a senhora não tem ciúme de deixar um homem assim tão sedutor como o senador sozinho no meio de tantas fãs? Não, nunca tive ciúme. Estamos casados há mais de 50 anos e confesso que continuo apaixonado por Bernardo como no dia do nosso casamento. E o senhor, senador, não tem ciúme de uma esposa tão encantadora como Dona Lucila? Eu confesso que sim. Mas quem não sentiria ciúme de uma mulher tão deslumbrante como Lucila? Somos casados há mais de 50 anos. Foi mais do que suficiente para consolidar em mim a convicção de que jamais amarei uma outra mulher em toda a minha vida. Para mim será uma aventura, uma enorme felicidade continuarmos juntos até que a morte finalmente venha nos juntar para toda a eternidade. Que coisa linda! Yeah.
Não, o senador Bernardo não está. Não sei a que horas volta. O senhor quer falar com a Brenda? Olha, a Brenda... Um minuto, eu vou chamar. Brenda, telefone. Alô? Sim, é a Brenda que está falando. Ah, oh, doutor Campos, como vai, senhor? Tudo bem? Está nevando aí em Nova York. Ai, qual é a arena? O senhor vai estar enviando o saldo. Ele estava esperando um e-mail. Vou estar avisando agora mesmo. Eu acho que entendi. O senhor quer que ele ligue para resolver o que fazer com a aplicação. O senhor não podia ser mais específico? Oh, desculpe, doutor Cabo. Eu entendo, é só com ele. É sigiloso. Eu dou o recado. Um abraço e obrigada. Um beijo. Alô, Giovana, é a vovó. Eu quero falar com o Matheus. Vovó, é o seguinte, ó, primeiro você precisa saber qual é o e-mail que você abriu aí, vó. Espera que eu vou pôr no Viva Voz. Tá legal. Fala. Qual é o e-mail que você abriu aí, vó? É bernardo@gov.br. Então mandaram para um outro e-mail do vovô. Pergunta para ele qual é o outro, vó. É uma surpresa, Matheus. Eu não posso perguntar isso pro seu avô. Vê se não é no UOL. Entra no UOL aí, vó. Já está no UOL. Já? Tá vendo essa janelinha branca que tem aí à direita, vó? Sim. Escreve aí, ó. É bernardo@uol.com.br. Escreveu? Ah. Qual é a senha do e-mail do vovô lá no Senado, hein? É... meus netos, tudo junto. Que imaginação do vovô, hein? Pô, escreve aí, meus netos, vê o que acontece. Ele disse que a senha não confere. Digita Lucila na senha. É. Não. Como é que era o nome daquele gato dele que sumiu? O vovô é tão óbvio. Era... É verdade, sim, ele é óbvio. Deixa eu tentar uma outra coisa. Entrou, Matheus. Entrou, vó? Entrou. A senha é Brenda. Quem é Brenda, vó? É uma gata do seu avô. Your money market account inglesa 4619. Cada number account é password, viu, best rate. É uma conta bancária. Ele tá pedindo pra digitar o número da conta e a senha. A senha é Brenda, com certeza, mas e o número? Ô, vó, essa Brenda é namorada do vovô? Matheus, eu só pedi a você que me ajudasse. Ô, vó, se você não confiar em mim, como é que eu vou confiar em você, vovó? Comigo você pode se abrir, vó. Eu tô do teu lado. Ó, e além disso, eu conheço o lado escuro da vida. Fica frio. É uma criança, meu filho. Vovó, eu vi todos os filmes do Almodóvar. Como é que eu posso ser criança? É namorada do seu avô. Depois dos 50 anos de casado. Avó, ó, namorada é namorada, né? Não precisa fazer um drama por causa disso, vó. E se fosse namorado, não era pior? Você não precisava saber disso. É claro que eu precisava, vó. Como é que eu vou invadir a conta bancária dele se eu não sei que ele é um puta sacana? Agora que a minha consciência tá em paz, vamos em frente. Aqui, ó, vó.
O que que esse inglesa 469 quer dizer pra você, hein? Pra mim nada. Trouxe uma outra namorada dele, uma inglesa lá da Embaixada da Inglaterra em Brasília. Ô, vó, vovô tem mais de 70 anos, mal se aguenta em pé, vai ter duas namoradas. Ainda por cima, uma inglesa, se fosse mexicana, porto-riquenha. Quadro de uma pintora inglesa, você tem algum aí na sua casa, vó? Não, quadro só temos alguns acadêmicos brasileiros que vieram da fazenda do vovô. E livro? Algum romance ou livro de poesia de uma escritora que o vovô goste? O Diário de Bridget Jones! English Woman, a inglesa. Te lembra alguma coisa, vó? Não lembra nada. Aqui tem britânica, inglesa não. Britânica? Enciclopédia britânica. Britânica, peraí. Claro, é isso? Como é que eu não pensei nisso antes? Vó, eu já sei, faz o seguinte. Vai até a enciclopédia britânica que você tem aí na sua casa. Abre no volume 1, na página 469. Tenta isso aí. E aí, vovó? Nada. Nada? Nada. Tá, então já sei. Vai no volume 4, página 69. Yes! Quer valer que é o número da conta, vó? Claro que é o número da conta. Bernardo de Almeida, 345NYS. A conta é dele. Dá pra você ver? Já tô vendo, vovó. Já tô vendo. Bernardo de Almeida, 345NYS. Entrou, vó! É uma conta bancária. É. 96.650 dólares. Olha só, o canalha tem 96.650 dólares. Ô, vovó, você tá maluca? São 96 milhões! O quê? 96 milhões, 650 dólares e 30 centavos, vovó. Você não sabe ler? Meu Deus! 96 milhões, 650 dólares e 30 centavos. É verdade, Matheus. São 96 milhões e não 96 mil. É o Bernardo que tem 96 milhões e 30 centavos. A conta é dele? É evidente. A gente pode mexer? Vou transferir grana na web, dá uma puta cana, vó. Mas se você assumir a responsabilidade... A gente zera a continha do vovô! Que vai morrer entre nós dois. Pelo amor de Deus, cuidado com a sua mãe. Você jura que não vai contar nada pra ela? Tá louca, vó? Contou pra mamãe e ela bota na capa da Caras. Tinha, por favor, Lucila. Claro. Você trocou a fechadura, né? Troquei. Vai me dar uma cópia? Bom, eu acho que assim você está estabelecendo novas regras entre nós. Você é que estabeleceu essas novas regras. Ok, Lucila. Olha, Eu queria pedir desculpas pelo que aconteceu ontem. Se me provocou, eu perdi o controle, me perdoe, sinceramente, me perdoe, viu? Em nenhum momento eu tive a intenção de ferir você. Em nenhum momento. Aliás, eu tenho dito e repetido
que me sinto privilegiado por ter encontrado uma mulher como você e é a mais pura verdade. Aconteça o que acontecer, você sempre vai poder contar comigo, Lucila, viu? No que precisar. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Eu vou deixar aqui o cartão do meu advogado. Caso você não queira falar pessoalmente, o que, aliás, seria compreensível. Viu? Estabeleça com ele as suas condições. Eu estarei de acordo com qualquer exigência que você faça. O importante, eu acho, Lucila, isso eu acho importante, é que continuemos amigos, nos respeitando como sempre nos respeitamos. Você está se referindo à separação, partilha de bens? Não, isso também. Mas o importante, eu acho, é que a gente discuta as nossas pendências entre nós. Você veja, eu acabei de ser reeleito, mas daqui a 4 anos teremos novas eleições presidenciais. Claro que eu não sou postulante ao cargo, claro. Ainda. Mas eu estou sabendo que o partido me considera uma alternativa viável. Então, Lucila, tudo o que acontecer de bom para mim vai ser bom para você e para a nossa família. Se a gente conseguir se resguardar, digamos, de eventuais comentários, vai ser bom para todo mundo. Principalmente para você. Sem dúvida, sem dúvida. Sou senador, um homem público com responsabilidades perante a sociedade, perante o governo, mas o que me atingir vai acabar atingindo você. Nisso nós continuamos juntinhos. É. Nas aparências, você já pensou em alguma coisa? Eu não entendi. Natal, partilha? Ah, bom. Se você quiser fazer uma partilha, a metade do que eu tenho fica para você, claro, claro. E o que é que você tem? Bom, o nosso maior patrimônio, você sabe, é essa casa e o apartamentinho de Praia Grande. Nós podemos vender tudo e a metade fica para você. E eu vou morar? Com a sua parte, você pode comprar um flat. Ou não. E ainda vai lhe sobrar uma poupança razoável, Lucila. Onde é que eu vou enfiar os móveis? Não, você pode vender os móveis e ficar com o resultado da venda. Eu não quero nada desses móveis, nada. Você sempre foi um homem muito generoso. E a pensão? Você já tem a sua aposentadoria como professora. Nesse caso, Lucila, você não teria direito a pensão. Pelo menos, ao meu parecer, da advogado. Dinheiro? Dinheiro? Nós podemos ir ao banco onde mostra o meu extrato. A minha vida é um livro aberto, Lucila. O meu saldo, a metade fica para você. Transferimos o dinheiro na hora no banco, sem problema. O carro de 200 mil. Por favor, Lucila. Seria muito pedir a você para não voltarmos a esse assunto, por favor, hein? Tá bem, vamos esquecer o carro, pronto. E os 96 milhões, 650 dólares e 30 centavos? 96 milhões, 650 dólares e 30 centavos. Que 96 milhões? Wild Land Bank. A conta inglesa 4629. Você abriu meu e-mail? Quem lhe deu ordens para você abrir minha correspondência, Lucila? De onde vieram esses 96 milhões de dólares, Bernardo? Você não tem o direito de se meter em questões do partido. Você acha que a conta Bernardo de Almeida 345NYS é do partido? Quem é que te falou dessa conta? Que coisa feia, Bernardo.
Mas em que mundo você vive, Lucila? Esses dólares são do partido? Estão numa conta minha, mas são do partido. Como é que você acha que se fazem as eleições? Com idealismo e boas intenções? Você precisa de dinheiro. Todos precisam de dinheiro. Os democratas e os comunistas. Os evangélicos e os católicos. Esses dólares garantiram a minha reeleição e a de vários companheiros do partido. Daqui a 4 anos teremos novas eleições. Você acha que a oposição vai pagar a propaganda do nosso partido? Para quem é que você está ligando? Senadora Marildo. O que você quer do Marildo? Quero perguntar do dinheiro. Quero que ele confie nos 96 milhões de dólares do partido. É do gabinete do senador Marildo? Eu posso dar... Se enlouqueceu, Lucila! Que vergonha de você, Bernardo. Que coisa mais triste. Lucila, tenta compreender, Lucila. Esse dinheiro é limpo, é limpíssimo. Não é dinheiro público. Parte desses dólares, como eu disse, é do partido. Eu não menti. Mas esses dólares são fruto de uma convicção minha. Uma convicção na qual eu não me envergonho. Só falta dizer que é um roubo do qual você se orgulha. Não é roubo, eu não sou ladrão, você me conhece. Você me conhece, Lucila. Você me conhece. Por favor, Lucila. Você se lembra de que eu sempre me coloquei contra os transgênicos? A soja, o milho, o trigo. Não havia hipocrisia na minha campanha. Eu falei contra os transgênicos pelo Brasil inteiro, pelos jornais, revistas, televisão, no Congresso. Porque eu acreditava que as sementes geneticamente modificadas fossem nocivas ao ser humano. Não deveriam ser permitidas no Brasil, não deveriam ser oferecidas como merenda às nossas crianças. Falei sobre isso com você. Você se lembra, Lucila? E eu não estava sozinho. Eu estava ao lado de entidades seríssimas ligadas à defesa do meio ambiente, ao lado do Greenpeace, meu Deus! Acontece que eu não sabia que na Europa um lobby de empresas investia fortunas para evitar a introdução dos transgênicos no Brasil. Por quê? Porque as sementes transgênicas são resistentes e dispensam os agrotóxicos que eles produziam. Eu não sabia! Eu não sabia que eles ganhavam milhões e milhões de dólares com esse TPC. Eu não sabia. Claro, claro, eles adoraram a minha campanha. Eu decidi ganhar para continuar. Mas, Lucila, eu continuaria mesmo que não me oferecessem nada. Mesmo que ameaçasse a minha própria vida. Então, por que não aceitar? Por que não receber dinheiro para uma campanha que eu fazia por pura convicção? Vocês me consideravam digno de ser remunerado. O partido precisava de dinheiro. A quem eu estaria prejudicando? O povo brasileiro? Os pobres? Os excluídos? Não! Os dólares viriam de fora, do nome dessas indústrias, do exterior. Então eu aceitei, por que eu não aceitaria? Porque é corrupção. Sim, mas uma corrupção a favor do povo. Eu vivi com você 53 anos e não te conheci. Ainda agora eu não sei quem você é. Você era o critério da nossa moralidade, Bernardo. Eu não sou essa pessoa, Lucila. Eu sou eu. Eu quem, Bernardo? Você sabe que o velho babão eu já tinha aceitado? Já tinha até perdoado este seu encantamento senil por essa ereção urinária temporã. Então diga o que eu posso fazer mais do que eu estou fazendo. Você não compreende que você me traiu, né? Que você fingiu que você me enganou. Esqueça a Brenda, eu já disse que aconteceu. Não estou falando da Brenda, estou falando do erro de pessoa. Casei com um e você é outro. E que culpa eu tenho
Esse não sou o que você esperava, meu Deus do céu. Tem culpa, sim. Desperdicei minha vida, não engano. Foi isso que eu quero você perto. Não quero você perto de mim. Tá bom. Eu saio da sua vida. Se é isso que você quer, pronto, acabou. Não basta, não. Não é suficiente, não. Você me contaminou. Ninguém absolveria de estelionato que você praticou. Quem de todos os nossos parentes e amigos acreditaria que eu não te ajudei no assalto, que eu não desfrutei do roubo? Ninguém precisa saber. Mas eu sei, minha consciência sabe. Então diga o que você quer que eu faça! Eu vou te denunciar no Ministério Público. A CPI, a Polícia Federal. Se não quiser, sim. Ou eu faço isso ou eu viro você. É claro que você não pode fazer isso. Não tenho como não fazer. Sheila, esqueça essa loucura! Nós temos filhos, nós temos netos. Por isso mesmo. E nós temos 96 milhões de dólares. Eu não sou corrupta. Eu não sou corrupta. Fazemos dividimos o dinheiro. Não pode ser a metade porque tem um partido. Mas eu te dou 20%. São quase 20 milhões de dólares. Eu transfiro para tua conta e acabou. É inacreditável. Preciso de apoio, se for com apoio. Preciso da emenda contra a emenda. Preciso do voto contra o voto. Mas aqui não é o Congresso. Onde é que você vai? Eu vou denunciar você. Claro que você não pode fazer isso. Você foi longe demais. Você tem consciência de que se levar avante essa loucura, você me arruina? Você destrói a minha carreira? Você destrói a nossa família? Você destrói a tribo? Ui, que escolha eu tenho, Bernardo? Você quer me ver na prisão? Chega disso, acabou. Eu quero você na prisão. Não, nada. Não, deixa eu passar. Trinta. São quase 30 milhões de dólares e não falamos mais desse assunto. Que coisa mais patética, meu Deus do céu. Me dá a chave. Não! Eu sou um senador respeitável. Eu me elegi com milhões de votos. Eu posso governar o Estado. Meu Deus. Eu posso ser o presidente da República daqui a 4 anos, Lucila. É isso que você quer destruir? É a minha carreira política que você quer? Abre a porta. Abre a porta ou chama a polícia. Você enlouqueceu, Lucila. Lucila, minha querida. Tenta compreender, pelo amor de Deus. Não existe mais esse mundo de harmonia e boas intenções que você idealizou. Há guerras em todos os cantos, sequestros, estupros, enforcamentos, a miséria. Aquilo que é isso para você, imoral para quem passa fome. Se alguém está morrendo num corredor imundo de hospital por falta de médico, de remédio, que se dane a integridade se o dinheiro para salvar infeliz não foi declarado na Receita Federal. Você perdeu a vergonha, senador. Eu não consigo mais te respeitar. Quando os que mandam perdem a vergonha, os que obedecem perdem o respeito. Ah, quer dizer que, para ganhar teu respeito, eu devo deixar o infeliz morrer sozinho, na miséria? Eu devo me tornar o quê? Um assassino? O Congresso te absolve o assassinato. Ele já não absolveu os corruptos. O Congresso não absolveu os corruptos? O Congresso absolveu a coragem dos que arriscaram a honra por uma sociedade mais justa. Foram reeleitos, foram absolvidos pelo povo brasileiro. Então, Bernardo, a tua eleição está mais do que garantida. Vamos, abre a porta. Oh, meu Deus do céu. Eu ainda sou chefe da nossa família. Eu não vou permitir que você atire a minha reputação numa lata de lixo. Eu sou responsável pelos meus filhos, pelos meus netos. Pela minha história. Eu tenho uma história. Eu tenho uma biografia irretocável. Eu não vou permitir, Luciana. Eu não vou permitir. Meu Deus. Você seria capaz de me matar?
Para me impedir, você seria capaz de me matar? Você está me deixando sem alternativa, Lucila. Você é capaz de me matar, sim, claro. Você não tem saída. É como eles. Eles quem? Eu sou o prefeito que vocês mataram. Me perdoe, Lucila. Mas há tanta coisa em jogo. Há tantos projetos em curso. A vida, de repente, se tornou tão maravilhosa, alegre, agradável. Aí vem você com a tua obsessão. Aí vem você com a tua morbidez de sempre. Se você fizer isso, você está acabado, Bernardo. Me perdoe. Não, me perdoe, Lucila, perdoe. Há tanta violência hoje em dia, não é verdade? Ninguém mais vive em segurança. Pelo amor de Deus, não, Bernardo. Me perdoe. Não, Bernardo, não, não. Ah! Ah. Do resgate? Olha, uma pessoa teve um infarto e morreu. Não, eu não sei fazer essas coisas, não. Eu só tomei o pulso. Será que você podia mandar uma ambulância, por favor? Anota o endereço? Não. Desculpe, meu senhor, foi um engano. Foi rebate falso. O meu marido brincou comigo, tem cabimento? Ele tá aqui na minha frente, tá aqui rindo da minha cara. Pois é, isso aí é pegadinha que se faça, né? Que ódio. O senhor me desculpa, né? Exagero, me desculpa, moço. Dá? É, então fica pra outra vez. $76 milhões. Professor Ciro? Ah, Lucila, do senador Bernardo? Bem, e você, Ciro? É uma consultoriazinha para um conto que eu estou escrevendo, pode ser? Depois você me manda a conta. O meu personagem é um político latino-americano que tem uma fortuna depositada num banco no exterior. Não, para dizer a verdade, eu não tinha pensado no Chaves, não. Como o meu personagem tem várias amantes, a conta é pessoal, só em nome dele. Caso ele venha a falecer e a mulher legítima venha descobrir essa conta, ela teria acesso aos recursos? Oxente! É só apresentar a certidão de casamento e o atestado de óbito. E isso sem passar pela Receita Federal. É só levar os documentos ao consulado que o cônsul reconhece. Perguntei ao Bernardo, sim. Mas você sabe, Bernardo é uma vestal de esquizofrênica honestidade.
Nem em hipótese. Nem com literatura ele admite que um político tenha conta no exterior. Bernardo? Bernardo tá ótimo. Nunca teve tão bem em toda a sua vida. Muito obrigada, professor. Muito obrigada. Uma hora dessas eu passo aí na faculdade pra gente tomar um café e falar mal do ministro da Educação. Um beijo pra você também. Dou sim. Mandou um abraço. Meu nobre senador Bernardo, veja o que a política nos ensina. Você faltou ao nosso almoço de aniversário, mas vai ser pontual no seu enterro. O bom do morto é que ele nunca falta. E agora, se me permites, vou estar ligando para a sua namoradinha. E aí, amor, como é que foi? Aqui é Lucila, mulher do senador Bernardo. Pois não? É uma emergência, Brenda. Bernardo está passando mal. O que que houve com ele? Ele estava falando sobre você e de repente começou a se sentir mal. Suando, dor no peito, desmaiou. Eu acho melhor você vir pra cá. Ele falou o tempo todo no seu nome. Eu tô indo já pra ele. Comigo? Por quê? Porque Bernardo pagou o teu carro com um cheque de uma conta no exterior em dólar. Eles rastrearam o cheque e agora estão pedindo o carro e os documentos. Mas eu não tenho nada com isso, nem os documentos do carro recebi. Os documentos estão aqui, entregaram por engano. Quando o delegado telefonou e disse que o carro também ia ser apreendido, Bernardo começou a passar mal. Mas ele me deu o carro, meu Deus! Puta que pariu! Ele ficou apavorado com a ideia de você ser presa junto com o carro. Foi isso que o matou. Presa? Por que eu ia ser presa? Não sei, eu não sou advogada. Talvez por cumplicidade, né? Cumplicidade? Não adianta a gente ficar aqui se lamentando. Eu vou chamar a polícia. A polícia? A senhora vai chamar a polícia? Claro, ele morreu. Vão querer saber de quê? Que ele morreu, não é assim? Mas e o carro? O que eu faço com o carro, meu Deus? Não sei. Por que você não entrega esse carro logo de uma vez à polícia antes que eles te prendam? Não, eu não quero ser presa. Olha, eu não quero mais saber desse carro. Dona Lucila, pelo amor de Deus, me ajuda. Maldita hora que foi aceitar essa porra desse presente. Meu Deus do céu, né?
fica assim, Brenda. Se você for presa, vai ser por pouco tempo. Você vai ter mal de tempo. Olha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar os documentos do carro aqui e vou tomar o táxi, tá? Aqui tá a chave. Eu não quero mais saber desse carro na minha vida. Meu Deus, carro, tá no teu nome. Eu passo o carro pro nome da senhora. Enlouqueceu. Eu não tenho nada com isso. Eu passo o carro pro nome da senhora, digo que foi um engano, pronto. Eu sei, a cúmplice sou eu. Ele te dá o carro, vocês vão pra Paris, tomar Dom Perignon, uma suíte, e quando a polícia descobre, o carro é meu. A agência faturou o nome da secretária por engano, mas era pra faturar o nome da senhora, é isso. Pronto, agora não é mais meu. Agora é seu. Bela lá, menina. Vocês são do Senado. Vocês têm imunidade. Roubam e são absolvidos pelo Congresso. Mas eu não sou parlamentar, queridinha. Eu vou presa mesmo. Não. A senhora não entendeu, dona Lucila. No que eu passo o carro por nome da senhora, eu salvo o senador e livro a senhora da humilhação dele ter uma amante em Brasília. Como é que é? O carro é a única coisa que me liga ao senador, que me liga ao Plaza Atene. Entendeu agora? Meu Deus, e o terrível é que é isso mesmo. Claro. Se não há carro, eu fico só com uma secretária eficiente. Não é muito melhor? O carro é seu. Ai, a polícia! É, pode ser, pode ser. Olha, sai por ali. Seguindo em frente, você vai encontrar um portão. Há um ponto de táxi do outro lado da rua. Muito obrigada, dona Lucila. Muito obrigada mesmo. Não, não, que olha, precisa de dinheiro pro táxi. Ah, não. Pode deixar que eu me viro. Meus pêsames, dona Lucila. Pra você também, querida. Que tal, Bernardo? Aprendi a lição. Que tal a minha performance de político brasileiro? Há 5 minutos você ia meter uma bala na minha cabeça e agora você está aí morto. E eu aqui, viva, viúva de um senador pranteado por esses Brasis, com uma pensão para marajá nenhum botar defeito, carro importado e rica. Rica, oh, como Deus é grande, puta que o pariu. Que choram a perda irreparável deste baluarte na luta pelo saneamento moral em nossa administração pública, estão inconsoláveis os líderes de seu próprio partido. O senador era considerado o mais forte candidato à presidência da República nas próximas eleições. Em nome da minha família, eu quero agradecer as inesquecíveis homenagens que o povo de todo o Brasil prestou a memória do meu marido, um homem íntegro que soube honrar até a morte o cargo que lhe foi confiado.